Não! O que tu? Eu não vi, tá no Discord aí? Boca, dá uma escaralhada de viado igual. Vê se não foi uma olhada dele, tá porra, mal de viado a cabeça. Era só morar o parada, moleque. É louco. Olha lá, fumante, filha da manhã, olha lá, fumante. A cara do Marco. Viado, a cara do Marco foi a melhor, viado. Ele acordou pensando o que que tá acontecendo aqui. Caralho. Velho, os meus amigos, o que tá acontecendo aqui? Cusão. Uma tela ali, uma tela. E agora, vai ter pipoca, fofoca? Vai ter volta. Vai ter volta. Mas deixa, relaxa. Tranquilo. Quando você acorda. Caralho, eu peguei Marco duas vezes. Vamos, viado. Caralho, mano. Agora é pra ele não jogar a toque, não, viado. Cansada a lote. Ih, tu botou no seu cu, foi? Ih, tu chupou. Acabou. Eita, pô, tomei no rabo. Olha o cabelo dele todo mundo. Tá tremendo. E ativa o modo turbo. E ele dormiu. Bateu. Fodeu, cara. Bateu, Inizão. Livro da Blaze. Ah, é porque morreu tudo, viado. E ele dormiu assistindo.